Abri meu coração. É bom demais tocar com estes músicos. Bom demais mesmo. Antes de mais, muito obrigado a todos por terem vindo, por estarem aqui nesta noite que é extremamente especial para mim. É a primeira vez que estamos a tocar ao vivo os meus temas, que já tenho vindo a compor já há alguns anos. Não são assim muitos, acho que não sou assim também muito velho. Mas, e tive a felicidade de conseguir realizar de estar a realizar neste momento este concerto com músicos incríveis, com uma equipa incrível e que, acima de tudo, são amigos. Eu gostava de vos apresentar quem é que nós temos aqui em cima do palco, estes animalinhos de circo. No piano, vindo da Holanda, Peter Schoen. No acordeão e percussões, João Frade, do Algarve. De Angola, Yami, no baixo e nas vozes. Vindo de uma terra linda, Polónia, Henryk Miskiewicz. Aqui a começar do meu lado direito, do vosso lado esquerdo, Tiago Santos na guitarra acústica. Tiago Oliveira na guitarra elétrica. E alguns sininhos ali do lado direito. E vindo de Marrocos, Alemanha, Rhani Krija. O primeiro tema que nós tocamos chama-se Alone, sozinho. Alguns dos temas os títulos são em inglês. O primeiro tema chama-se Alone, Alone porque realmente eu gosto de estar rodeado de muito boa gente, mas também de muita gente, boa gente obviamente, como estou hoje. Mas gosto muito de ter o meu espaço, o meu momento sozinho, estar sozinho. E daí o nome Alone. O segundo tema chama-se Abrir Boa Janela, que em crioulo significa abre a tua janela. Abre a tua janela, simplesmente abre a tua janela, abre o teu coração para conseguirem sentir coisas que às vezes não conseguimos, se nós não abrirmos o coração e a janela. Vamos começar agora continuar com um tema que se chama Magic Everywhere. E posso já adiantar que vai ser, este é o single do disco, que ainda não saiu, mas está quase. E espero que gostem, espero que hoje levem daqui coração cheio, tal como nós vamos levar. Obrigado. la, ye la la, ye la la la, ye la, ya la la la, ye la la, ye la la la, ya la, ya la la la, ye la la, ye la la la, ya la, ya la la la, ye la la, ye la la la, ya la. Hoje ainda jangue gulekia. Obrigado. O próximo tema é um tema muito especial para mim. É um tema que surgiu das viagens que fui fazendo, muitas vezes com o Yami, em turnês mundiais, com alguns artistas, inclusive com ele. E o facto de muitas vezes estar muitas horas, muitos dias, às vezes meses fora de casa, obviamente às vezes uma hora a saudade já bate, quanto mais dias e semanas. E esta é a minha carta para casa. É assim que se chama o tema, e é dedicada essencialmente aos meus irmãos e aos meus pais que estão aqui e que tanto me ajudaram para ser o que sou hoje. Não é que seja grande coisa, mas... que sem eles, obviamente... Acreditem que se hoje este concerto se está a realizar, deve-se a eles. Eu comecei por tocar em panelas e coisinhas lá em casa, e eles é que tiveram um olho para mim e começaram por me comprar algumas baterias e incentivar-me também. Havia muita motivação da minha parte, mas houve o mais essencial, que é a ajuda deles. E este tema é a minha carta para casa, que é a minha carta para eles. Espero que gostem. Eu lembro-me, quando pedi, a letra é feita pelo Yami. Eu lembro-me que, quando lhe disse, pedi-lhe a letra, para ele fazer a letra, e lembro-me de... Pronto, ele não mostrou a letra, antes ia cantar, e entrou no estúdio, entrou na sala de gravação, eu estava na regi, começámos a gravar o tema, e praticamente comecei a chorar, porque acho que ele conseguiu perfeitamente entender aquilo que eu lhe passei, aquilo que eu lhe passei, a ideia que eu lhe passei. A partir daí, o trabalho foi todo dele. A letra do Yami, uma salva de palmas para ele. É um irmão para mim. É um irmão enorme. Carta para casa. Pensamento pede um copo de vinho, o meu coração chama as lágrimas. Isso quer dizer que eu estou com saudades de casa, com saudades de mim. Escrevo a carta que nunca escrevi. Escrevo em papel matê para não mais esquecer o quanto gosto de ti. horas não passam, porque o tempo não quer. Os sonhos demoram e eu quero adormecer. Isso quer dizer que eu estou com saudades de casa, com falta de amor. Escrevo a carta que nunca escrevi. Escrevo em papel matê para não mais esquecer o quanto gosto. Medajang e Guatá, seguindo Lago de Bazar, Atacamaná, Cudilá. Otienajang e Guatá, seguindo Lago de Bazar, Atacamaná, Cudilá. Obrigado. São incríveis ou não são estes músicos? São incríveis ou não são? Não estou a ouvir nada. São incríveis ou não são? They tell that we are bad musicians. So. Sorry, guys. Este último tema foi um tema do Yami mesmo, do disco Alô Elela. Ah, nossa, é teu. É um filho teu. Tal como eu tenho aqui 10 filhos, não estou a dizer os temas, são 10 filhos que... Vou brincar. Não, são 10 temas meus, 10 filhos meus. Mas outros virão. Vamos agora para o último concerto, o último tema da noite, que se chama Allendale Street. Allendale Street porque quando eu estudei em Nova Iorque, esta era a rua onde eu morava, era a rua onde eu estava. E inspirou-me para escrever este tema, um bocado diferente, talvez, um bocado diferente da linha dos outros temas, um bocado mais fusão, talvez. Inspirou-me. Todos os temas que eu compus, todas as melodias que compus, todas as harmonias, tive uma ajuda enorme de uma pessoa que está aqui em cima do palco hoje. Foi o meu braço direito nas composições, nos arranjos, e queria uma grande salva de palmas para Peter Schoen. E gostaria de, antes de terminarmos, gostaria de vos apresentar mais uma vez estes músicos incríveis, fantásticos e amigos, e toda a equipa técnica, porque sem equipa técnica nada feito, sem a produção nada feito, sem os amigos nada feito, e foi isso que fez o concerto fazer-se e estar a acontecer. Mas queria voltar a apresentar mais uma vez no piano e nos teclados Peter Schoen. No acordeão e nas percussões, um homem vindo da lua, João Frade. Vozes, e baixo e algumas piadas também. Yami. Saxofones, Henryk Miskiewicz. Guitarra acústica, Tiago Santos. Guitarra elétrica, Tiago Oliveira. E mais uma vez, Rhani Krija nas percussões. Mais uma vez, muito obrigado. Isto é realmente um sonho, porque quando eu comecei a compor os temas, eu tinha 18 anos e não pensava em... Aliás, pensava em ter o disco pronto quando tinha, sei lá, aos 20 anos, tenho um disco pronto, estou a compor aos 18, mas as coisas não aconteceram logo, e as coisas não acontecem logo assim. Muitas das coisas demoram o seu tempo, e nós temos que saber gerir esse tempo, temos que ter também o timing certo para fazer as coisas, e acho que, claro que há coisas que podiam ser sempre melhores, mas há coisas que podiam ser realmente, a meu ver, piores. E este tempo todo, eu tenho 25 anos e o álbum será lançado talvez antes de fazer 26, e demorou o seu tempo. Há coisas que demoram tempo, há coisas que tomam o seu tempo, e fez todo sentido. Eu lembro de falar também muitas vezes com o Yama, ele diz, tem calma, não queiras apressar as coisas, não, e segui o conselho das pessoas mais velhas, das pessoas que estão cá há mais tempo, que sabem mais que eu, para conseguir crescer, conseguir aprender e conseguir tomar as decisões corretas. E agradeço a todas essas pessoas que foram-me aparecendo pelo caminho, foram-me ensinando, foram-me mostrando como é que as coisas são. Ou seja, as coisas demoram tempo. Eu não lancei logo o álbum quando tinha 20 anos. Foi bom ter conhecido outros músicos, foi bom ter conhecido o Yami, foi bom ter conhecido o Henryk Miskiewicz quando começámos a turnê na Polónia com a Anna Maria Jopek. Entre outros músicos que gravaram, eu não tenho de cabeça quantos músicos gravaram no disco, mas foram mais de 20 músicos, 11 ou 12 nacionalidades diferentes, o que torna... às vezes não temos muita noção disso, mas cada pessoa, cada cultura... e falando, por exemplo, o Rhani, por exemplo, vem de Marrocos, ele mudou um pouco a sonoridade. Cada músico traz uma energia diferente, traz uma cor diferente. Se todos aprenderem na mesma escola, obviamente aquilo vai soar mais ou menos ao mesmo, mas se acontecer como aqui hoje, e acontecem outros concertos, um da Holanda, outro da Polónia, Angola, Marrocos, Portugal... torna-se um bocado um mix, torna-se um bocado não, torna-se um mix completo, e às vezes as misturas são boas, é como misturar comida, às vezes é bom, às vezes não, outras vezes não, que não sabe nada. Mas eu espero que vocês tenham gostado do concerto, e tenho que vos agradecer do fundo do coração por estarem aqui. Vocês deram muita energia, eu sei que outras pessoas estão-me a ver, inclusive a minha namorada está-me a ver agora em Toronto, chegou-me aqui um papelinho e mando um beijinho enorme para ela, tenho saudades tuas, beijinho. Marito Marques. Obrigado mais uma vez. Queria agradecer aqui a algumas pessoas, para além de vocês, que foram muito importantes. Queria agradecer ao Teatro de Gouveia e ao Rui, ao Frade, porque foi fantástico. Não preciso dizer porquê, foi fantástico, ponto final. À Câmara Municipal de Gouveia também, à Câmara Municipal de Arganil, se o Presidente está aí presente, algures, ao Rádio Clube de Arganil, Comarca de Arganil, a todos os patrocinadores que podem ver, acho que nos MUPIs ali de lado, à Yamaha, à Zildjian, aos técnicos aqui presentes, que eu queria dizer aqui o nome deles, inclusive um deles faz anos hoje. Som de palco, Batista. Grande Batista. Ele mete medo, mas é amiguinho. Ele mete medo, mas ele é amiguinho. Não bebe álcool nem nada, nem fuma. É, mas é verdade. No som de frente, Garanda Sassá. Nas luzes, o mestre Pedro Leston. Tomar conta de todas as filmagens, Aurélio, salve palmas para ele. Na gravação áudio dos estúdios GMP, Miguel Seco. Queria agradecer também aqui à empresa Megahertz, por ter montado aqui este estaminé todo. Aos meus irmãos, que tenho sempre guardados no meu coração. À empresa A Fundição, Iluminação, uma salva de palmas para eles também. Mas acima de tudo, uma salva de palmas para vocês. Obrigado. E para os meus pais, a maior salva de palmas desta noite. Os meus avós, a família toda. Obrigado.